Bom dia, galerinha, tudo bem? Boa segunda-feira para todo mundo. E a gente inicia a semana com mais recebidos, mais dedo da nossa querida Tiaia, que está nesse trabalho incansável de divulgar o nosso canal. E não vou ser repetitivo, estou muito feliz com o que tenho recebido, com o carinho da Tiaia, com o carinho de vocês e com o carinho das editoras que têm atendido essa solicitação que a Tiaia tem feito para enviarem livros e manterem o nosso canal em ativa. E eu recebi no sábado esses pacotes aqui. E para vocês verem como eu sou um cara controlado, né? Eu tinha trabalho para fazer tanto no sábado quanto no domingo, e então resolvi abrir hoje junto com vocês para ver o que que tem nesses dois pacotes aqui. Eu só abri aqui a parte de cima para facilitar o nosso trabalho com uma mão e vamos lá juntos ver o que tem aqui dentro. Começando por este envelope. Ai, sozinho é difícil, né? Vamos lá, abri o envelope. Só tem meu nome por fora aqui, não tem nada. Editora Labrador. Muito obrigado aí, a Editora Labrador, que enviou o livro Coruja Anuncia, Poemas que Me Voaram, Renata Facco de Bortoli. É um livro que veio da Editora Labrador. Outro livro da Labrador, Meus Passos de Andarilha, Maria de Lourdes Alba. Aqui, mais um livro de poesia para a gente poder trabalhar no canal. Outro livro da Editora Labrador, As Árvores Não Têm Veludo, Diego Pereira. Este livro. Começar a semana assim é bom demais. E o outro livro que a Editora Labrador nos envia, A Minha Poesia é Nossa, Suélio Francisco de Souza. Aqui está. Então, da Editora Labrador, a quem a gente agradece muito, muito mesmo, a gente recebeu estes livros de poesia para poder trabalhar no nosso canal aí nos dias que virão. E vamos à outra. Essa aqui tem o remetente, é a Editora Libretos, Libretos Comunicação. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui um para facilitar. E a Libretos nos manda poesia e fotografia dentro do oco, Mário Furtado Fontanive. Poesia e fotografia. Editora Libretos. Outro livro da Libretos. Poesia e fotografia. Um copo de mar. Cara, duas coisas que eu amo tremendamente, poesia e fotografia. E a gente tem recebido esses livros. Mais um livro da Libretos, da Susana Vernieri, Memorabilia, que é este livro aqui. Não acabou não, cara. Não acabou não. Tem mais livro aqui dentro. Mais um. Fractais no Café, da Mara Reichert. Esse livro eu já tenho. A Mara me encaminhou esse livro aqui do Fractais no Café. Então eu vou ver o que que eu vou fazer com este livro aqui. De repente eu sorteio lá no nosso canal do YouTube ou através do Instagram, palavras underline concórdia, tá? Então a gente vai ver o que fazer com este livro aqui. Mas muito obrigado, é um livro muito bom. Já tem alguns poemas da Mara Reichert aqui no nosso canal. Se você não viu, não assistiu, não ouviu a poesia, por favor, procure aí no nosso canal este livro aqui, Fractais no Café, Mara Reichert. É muito bom, tá? Mais um livro aqui que a editora Libretos
nos encaminha, que é do Gonçalo Ferraz, Palavras com Som, este livro. Mais um. Cara, esse pacote aqui. É. Deixa eu pegar aqui o outro. Do Gonçalo Ferraz, Compras do Mês, Cheire e Leia, Coma e Senta, Poemas. Olha que capa bonita. E eu acho que por último, não, tem mais dois aqui dentro ainda, vamos lá. Escritos de Sobrevivência, Iranice Carvalho da Silva. Aqui mais um livro que a Libretos nos encaminha. E por último, agora sim, não é, tem mais. Cara, que maravilha. Deixa eu pegar aqui. Luta Mais Vã, do Álvaro Santi, com prefácio e curadoria do meu querido amigo Ronald Augusto. Aqui está. E se tem o prefácio do Ronald Augusto, é coisa boa, porque o Ronald não coloca o nome dele em qualquer livro, não. Né? Para quem acompanha aqui o canal, conhece já os poemas do Ronald. Tem muitos poemas do Ronald por aqui. E aqui ele está fazendo prefácio e curadoria deste livro, Luta Mais Vã, do Álvaro Santi. E agora sim, gente, por último. Incerto Sim, Rafael Escobar, que é mais um livro que a editora Libretos nos encaminha e nos enviou. Eu não preciso dizer o quanto eu estou feliz. Iniciar a semana assim é muito bom. Na verdade, eu terminei a semana e estou aqui compartilhando com vocês hoje, com calma, depois de um final de semana de bastante trabalho. Então, eu quero agradecer muito o carinho da editora Labrador. Pessoal da Labrador, obrigado. Obrigado demais. Esses livros vão ser muito bem ocupados aqui no canal. Daqui um tempinho eles já começam a ser divulgados. Mas então, galerinha da Labrador que nos enviou estes livros aqui de poesia, obrigado, obrigado mesmo. Pessoal da livraria Libretos, muitíssimo obrigado. Também logo, logo estes livros serão trabalhados no nosso canal, estes poemas, estes autores, como a gente vem fazendo aí há tanto tempo, que é divulgando e compartilhando a poesia, principalmente os nossos poetas brasileiros. Não que a gente não divulgue poetas fora do país, mas a intenção é sempre valorizar mais ainda a nossa literatura, os nossos poetas, os nossos escritores. Obrigado demais, então, a Labrador e a Libretos. E mais uma vez, obrigado a Tiaia. Já falei que vou ter que arrumar uma forma muito especial de agradecer a ela, a todo este empenho que ela tem feito, que é entrar em contato com as livrarias, apresentar o projeto, entrar em contato com os poetas, apresentar o projeto, falar do canal. Então é um trabalho fantástico, que eu não esperava ter assim. Obrigado, Tiaia, obrigado mesmo. E dito isso, agora a gente parte para mais essa semana, muito feliz com esses recebidos, com esses livros, e que você tenha uma excelente semana. E não esqueça, se você não é inscrito ainda no nosso canal lá no YouTube, inscreva-se, acompanhe também esses nossos encontros aqui de agradecimento aqui no Instagram. E daqui a pouquinho tem poema lá no nosso canal esperando por você. Uma excelente semana para todo mundo. Fiquem bem, muito trabalho, muitas realizações, saúde, sucesso e poesia para vocês.